pica aí, cabeça de pica. Ô, cabeça da minha rola. Tudo bom, cara? Tudo 10, meu amigo, e você? Tudo bacaninha? Melhor agora. Que bom, cara, que bom, que bom. É muito bom ouvir tua voz. Marca, né? Paraguai sabe essa gato. Isso, só anda em dupla essas arrombadas. Ah, maluco. Deixa eu fazer um gancho aqui, peraí. A casa tá tudo lá de fora, dois times. Estão se matando aí. Eu jogo demais. Nossa, tá fazendo um time desse, velho. Olha uma tornada de caído lá. Nossa, eu tô caindo. Ah, você tem uma perdição estragada, eu matei de uma vez. É, deu bem ali uns par, cara. Derrubei. Tem um atrás ali. Sai no meio, Fresco. Tem um aqui, ó. Levantou. Que eu derrubei, levantou. Tô com uma granadeira da hora, mas acabou no Nossa, matei o cara na granadeira, mas me derrubaram pelas costas. Tá todo mundo na caixa lá, velho. Nossa, regacei o cara na granadeira. Ó na casinha. Bom. Derrubei. Meu Deus, tá, fica marcando a porra da... Tô marcando caixa não, São Paulo. Ele explode, né? É, ele explode, a gente não. Caixa. Ó o mesmo cara que tá chorando. Morreu novo, cara novo. Cara lixo, meu cara lixo. Meteu o pé pra cima de novo. Olha um tiro! Os caras vêm pro nosso prédio aqui agora. Um squad inteiro daqui no nosso prédio. Ah, tá de 12, mano. Para os lançadores de nudo aí, seu moleque. Tem 3 mais. Tem 3 erradas? São 3. Eu vou fugir. Ai, cara, aqui dentro ainda, velho. Tá limpo não? Mentira, eu acertei a coronhada. Detona Jogo, filha da puta. Olha. Merda. Nem compensa aí, Marelão. Tem muita gente.